Desafio da Coxinha. Oferecimento Padaria Bandeirante. Olá, pessoal. Quarta etapa da primeira fase do Desafio da Coxinha aqui no Hoje Sábado. Como vocês já sabem, para ganhar esse desafio é preciso comer muita, mas muita coxinha mesmo. E a premiação vale a pena. O ganhador vai levar R$ 1.000 em compras aqui na Padaria Bandeirante, além de uma viagem com direito a um acompanhante, com tudo pago para um resort no Nordeste, num oferecimento da Fox Travel. E como nós ainda estamos na primeira fase, vamos relembrar quais são as regras. Na primeira fase, cada participante vai ter 2 minutos para comer até 50 coxinhas de aniversário. O resultado de cada competidor vai para um ranking. Ao final de 5 semanas, os 10 terão participado desta fase. Os 5 piores serão eliminados. Os 5 melhores se classificam para a próxima fase. Caso os participantes passem mal durante a competição, uma ambulância e uma equipe da Medilar Emergências Médicas vão estar a postos para agir. E a primeira competidora de hoje é a Maraíse Pichinin, de Araçatuba. Um grande trunfo que você tem é que você tá tranquilo. É, eu acho que o essencial é isso daí, né? Porque eu acho que não tem alguma regra ou algum segredo para isso, para você comer maiores números de coxinhas. Eu acho que tem que estar tranquilo. A sua família é de onde? É de Santa Fé do Sul. Santa Fé do Sul. Então, a galera não pôde vir porque Santa Fé do Sul não é tão perto, mas pela televisão eles vão torcer. Sim, sim. Tá torcendo por mim. A Maraíse não foi tão bem. Ela comeu 4 coxinhas em 2 minutos. Como é que você avalia o seu resultado? Péssimo. Péssimo? Lógico. Você imaginava comer 12? Ah, umas 10 pelo menos, né? É tipo assim, a gente não imagina assim, quem tá de fora, que tá olhando, que tá comendo, tipo assim, ah, é fácil, que não sei o quê, mas não é não, não é fácil. A gente coloca assim a primeira boca e já fala, esse negócio aqui não vai ser fácil não. Agora é a vez do Leonardo Menes, de Araçatuba. Ele treinou muito para fazer bonito no desafio. Eu almocei umas duas horas, mais ou menos, e eu não tô com muita fome, cara. Eu podia estar um pouco mais de fome, mas eu acho que o desempenho vai ser legal, vai ser bacana. Já treinei em casa 2 vezes, as 2 aqui com a coxinha da Band. Aí eu me saí bem, mas não quero falar o valor agora para não criar expectativa desnecessária, né? Temos um novo recordista. O Leonardo Menes comeu 23 coxinhas de aniversário em 2 minutos.
Leonardo, eu estou assustado com a sua capacidade de comer coxinha. Pois é, muitos anos de experiência, né? Tem uma camada de posa considerável aqui que foi adquirida lá há alguns anos aí de comilances e tudo mais. Mas ó, você terminou a prova, parece que você comeu um temaki, assim, tranquilo. Eu tô suando um pouquinho, tô sentindo pesar aqui agora, talvez eu vou dar uma descansada aí, uns 20 minutos, dar uma deitada, relaxada, ver se assenta, né? O Leonardo Menes é o novo líder do ranking, com 23 coxinhas. Em segundo aparece o João Lourenço, com 21, seguido do Giovanni de Oliveira, que comeu 17. Em quarto lugar está o Gil Felipe, com 13. Em quinto, o Gustavo Galves, com 11. Já na zona de eliminação aparecem o Arley Ueno, com 10 coxinhas, a Maraíse Pichinin, com 4, e a Larissa Santana, com 3. Na semana que vem, o Marco Alexandre e o Marcelo Sampaio vão entrar no ranking e finalizar a primeira fase do Desafio da Coxinha. Desafio da Coxinha, oferecimento Padaria Bandeirante. Na próxima semana, mais dois competidores vão registrar os seus resultados no nosso ranking, porque o tempo por hoje acabou. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e uma ótima semana pra você!